Salve, salve, rapaziada! Novo jogo do Sonic é anunciado! Meu Deus do céu, mano! Mas que emoção forte podemos sentir aqui agora! E a gente vai conferir e eu vou falar um pouquinho mais sobre esse novo jogo após o trailer, mano. Olha só, mano! Padrão Mega Drive! Emoções fortes podemos sentir! Olha que gráfico lindo, pai! Mano, olha só, mano! Eita, cuzão, mano! Você é maluco, velho, ó! Esse é o Brasil que eu quero! E vai ser lançado agora em 2023, mano. Olha que gráfico lindo. A jogabilidade tá sensacional. Lembra, sabe o quê? Lembra um pouquinho do Sonic do 3DS, mano. Olha que legal. E também lembra também um pouco do Sonic Generations, né, mano? Nossa, achei muito top, mano. Muito sensacional. E o interessante é que o Sonic ainda tá raiz. Ainda tá no padrão que a gente gostaria de ver. E o mais legal também é que até então os caras não tá inventando coisa, o Sonic tá correndo, né? É um jogo novo com gráficos novos, tá? E eu vou falar um pouquinho sobre a história, porque ele não é continuação do Sonic Mania. Eu desejaria muito ver um Sonic Mania, só que esse gráfico aí, ele tá me agradando e tá me agradando muito, cara. Eu achei sensacional. Mano, olha que lindo, pai. Olha o bônus stage, mano. Nossa. Inclusive, vai dar pra jogar de 4 pessoas, né? Pelo que a gente consegue ver, né? Mais de um jogador. Eu tô curioso pra ver se os caras colocou o modo versus de 2 a 4 players, mano. Sonic Superstars. E olha só, ele vai ser lançado pra olha, eu ia falar Mega Drive, ó. Pra PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series X, Xbox One, Nintendo Switch, Epic e Steam. Né? Então, para todas essas plataformas, menos para Mega Drive. Mas os fãs hackers irão, né, dar uma ajudinha, né? Lembrando que esse jogo é o seguinte, ele não é uma continuação direta, tá? Temos aqui algumas informações aqui, né? Ele foi apresentado nessa quinta-feira, tá? O jogo ele vai ser lançado para todas essas plataformas que eu disse, tá? O título será lançado tanto digital como físico, tá? Ao mesmo tempo, simultaneamente. Esse aqui é o primeiro jogo do Sonic em 2D com preço cheio, tá? Ele vai custar $60. Isso ficou um pouquinho puxado, né? No entanto, Sonic Superstars, ele não é uma continuação direta de Sonic Mania de 2017. É uma nova versão do Sonic em plataforma com gráficos 3D, suporte, né, com suporte ao multiplayer local para 4 jogadores durante a campanha. Mano, 4 jogadores durante toda a campanha. Ou seja, dá pra jogar de 4 players Sonic. Vai virar bagunça e esse é o Brasil que eu quero, né? Os jogadores podem escolher entre Sonic, Tails, Knuckles e Amy, enquanto enfrentam Dr. Robotnik e Frag, né? Os fãs do Sonic a longa data também poderão lembrar do Frag no papel do jogo original do Sonic The Hedgehog Triple Drop de Game Gear e também pela sua aparição posteriormente como personagem jogável em Sonic Fighters, né? Então, emoções fortes podemos sentir, né? Sonic Superstar acontecerá nas Ilhas North Star, né, que abriga o ambiente dos níveis nunca vistos antes, né? Então tem uma tela nunca vista antes. A SEGA também sugeriu um novo papel para as Shaws Esmeraldas. As Esmeraldas do Shaws vão ter uma função extra além de superpoder. Acho que a gente vai poder usar elas durante a gameplay, né? Individualmente, né? Então cada uma vai ter o seu próprio poder exclusivo e emoções fortes vamos sentir. Né? Alguns exemplos incluem criar clones de si mesmo para escalar cachoeiras, ou seja, as esmeraldas vão ter um power-up diferenciado no rolê. Só lembrando, se você é novo aqui, já se inscreve, deixa seu like, porque tudo que sair desse jogo, a gente vai estar mostrando, vai estar falando aqui no canal, então aproveita aí agora. Mesmo com todas as mudanças, a SEGA diz que o movimento e as físicas do controle serão familiares para os fãs do mascote, né? Com base nisso, parece que os fãs não precisam se preocupar com outras situações como Sonic 4, ou seja, a física, a mecânica vai ser padrão Sonic, né? Então acho que os caras não vão mudar muito, não vão inventar loucura, né? Sonic Superstars não é a única novidade, né? Pro final desse ano também tem a Super DLC de Sonic Frontiers. E aí, você acha que
Mano, cê, eu tô emocionado, pai, mano. Você é maluco, mano. Você acha que esse novo Sonic vai valer a pena? Gostou? Ficou empolgado? Então põe pra mim no comentário. E se você assistiu até agora, põe raio azul, pai. Que eu vou saber que você assistiu o vídeo inteiro e tá emocionado comigo, mano. Depois de Mortal Kombat, filho. É Deus, filho. É Deus, mano. Eu creio de corpo e alma. Últimos vídeos, cards na tela. Nós vamos ficando tudo por aqui. Um forte abraço e eu vou sentar no espinho. Que demais!